Fala pessoal, beleza? Nas notícias de hoje, declarações muito polêmicas sobre o Jorlan Vieira e muito mais. Confira. Tem um assunto rolando aí no TikTok, algumas coisas sendo expostas, está todo mundo comentando, processos rolando, intimação rolando. Eu recebi aqui um material, eu vou colocar para vocês e depois a gente vai reagir a eles, ok? Pode ficar tranquilo, vou botar um áudiozinho aqui para vocês escutarem. Presta atenção, tá? No áudio. Segura o áudio. Esses que estão atualmente na mídia, todos, a grande maioria, quase todos, né, começaram assim, né, vendendo corpinho, né, ficando com aqueles senhores, né, que a gente sabe muito bem, a grande maioria. E é isso, assim, dono de campeonato aí, atletas aí de ponta, né? Os caras me vê, os caras desviam o olhar, foge, sai correndo, tá ligado? Sai correndo, entendeu? Finge que eu não existo, né? Porque sabe que eu vi coisas, né? Vi, assisti, sei do passado, entendeu? E agora estão tudo posando de bom moço aí no YouTube aí, de família, de conquistador, que trabalharam para conquistar, assim, trabalharam, né? Mas foi daquele esquema, né? O começo de carreira. A gente sabe como é que foi. Os que não têm o rabo preso, vem, me cumprimenta, você vê aquela diferença, né? Agora, esses aí que têm o rabo preso, você vê aquela. Quer fugir, e assim, quando me vê, entra em choque, e assim, e são os mais arrogantes, né? Aquele que tem aquela simplicidade, a gente jamais vai expor, né? Mas os arrogantes, entendeu? Que posa de bom moço aí no YouTube. Que são aqueles grandes filhos das putas, entendeu? Tudo Michê safado, tudo Michê, Michê passivo, hein? Passivo, 99% passivo. E o massivo, né? Foi o Nation, o massivo onde eu trabalhei, né? Foi aonde, e no Rio depois, né? Eu conheci também o movimento aí com a Val, né? A Val e o Demente, que fazia a festa, né? Val Demente, famosíssima no Rio aí, anos 90, entendeu? E esse movimento aí, GLS aí, eu. Entendeu? Eu cheguei a ser modelo uma época e conheci muito estilista gay, todo esse meio aí podrão mesmo. Fui gerente de casa noturna, então eu vi de tudo, né? Vi de tudo, vi muita coisa, entendeu? E todo mundo começou ali dançando de gogo boy, tanto no Rio quanto em São Paulo, né? E difícil, hein? Difícil um gogo boy que não fez coisinhas aí, né? Nada contra, né? Pelo contrário, só a favor, né? Cada um que busca o seu prazer aí, né? Mas pagar de arrogante. Entendeu? E de bom moço aí é foda, né? É, senhores, eu não posso dizer quem é essa pessoa, mas os envolvidos nessa situação do passado, que se encontram hoje aí famosos no meio maromba, sabe muito bem quem é. O que eu vou dizer para vocês é o seguinte, a minha opinião, começo de carreira, na época que esse pessoal iniciou no fisiculturismo, iniciou no bodybuilder, era difícil, era muito difícil. E muitos desses atletas que hoje estão aí no hype, que são famosos, eles passaram dificuldades. Muitos deles, como vocês escutaram aqui nos áudios, além de fazerem seus michês, além de trabalharem como gogoboys, né, frequentarem ambientes de diversão adulta para ambos os sexos, trabalhavam em dois empregos. Cobri um monte de coisa. Agora que estão investigando, Quem vamos está investigando? É descobrir. o Enzo que está É, investigando. Então, o que que exatamente. tem a ver o passado desses caras, Porque assim, mano? Fala pra mim, ó, mano. é porque eles têm que se defender de não serem quem não é, para não se sentir um rato inferior, ele tem que destruir o que é superior. Para ele não se sentir, isso é psicologia pura. Lógico, com Então, certeza. você é melhor do que eu nisso? Porra, eu sou um rato, um ignorante, uma porcaria perto de você? Como é que eu não vou me sentir assim? Destruindo o teu brilho. Então, Ofuscando a sua se o imagem. cara acha uma coisa dessa do passado do cara, ele vai lá e mostra para quê? Pra destruir o brilho da pessoa e ele ficar brilhando. Ó, tá vendo? Eu não sou que nem ele porque eu não faço isso, não faço. Mas aí tem um ponto aí que eu gostaria de lembrar, tá? Só pra não ser desonesto aqui com os TikTokers, né? Com os Enzo.
E é o seguinte, o Jorlan é um cara que gosta de mandar real e de criticar as outras pessoas. Ah, tá fazendo treino errado, ah, treino igual um retardado, ah, tem que pegar peso mesmo, olha aqui como é que os caras desculpa pegava, porra. Tem que... Tanto é que eu, particularmente, eu gosto demais, cara. Eu adoro o jeito do Jorlan, ele é muito espontâneo, mas então o negócio é o seguinte, se ele pode zoar todo mundo, ele também tem que aguentar a zoeira. Entendeu? É a mesma coisa de eu achar ruim, sei lá, que os caras também vão começar a me zoar. Não, cara, começou a me zoar, eu tenho que aceitar a zoeira. Eu não gosto de zoar os outros e mandar real. Só que eu, não é por causa disso que eu não tenho direito de me defender, né? Então, esse é o ponto. Só que ele não fez isso. É uma justificativa psicológica pra não se autodestruir. Entendi. É ser humano, cara. Ser humano é terrível. Meu Deus, mano. Então, mas assim, é tão sujo isso, né? Porque, por exemplo... É, porque, meu... Vamos dar um nome aqui. O Jorlan, por exemplo. Cara, o Jorlan é uma das pessoas mais gente boas que eu conheço, assim, tá? Sim. Meu amigo hoje... É... Me deu... Ó, olha a humildade do Jorlan. Presta atenção. Vamos lá. Jorlan tem conhecimento, experiência suficiente pra treinar. Pra fazer o protocolo dele, fazer tudo. Uhum. E ele se submeteu pra nos ajudar a treinar o meu protocolo que eu faço com o Rafa. Não julgou em nenhum momento o que seria feito. Uhum. Falou, vou fazer tudo o que vocês fizerem pra ajudar vocês e ainda espero contribuir e contribuir. Muito. Se ele não tivesse humildade, ele ia aceitar uma coisa dessa? Você tá louco, cara. O cara é uma das pessoas, cara. Nunca que ele ia aceitar se ele tiver. Se o ego dele. Todo mundo tem um pouco de ego. Sim. Mas se ele fosse uma pessoa alta com ego lá em cima, ele não ia se submeter ao meu treino. Nunca. Pera aí, Pinduca, vamos devagar. É, exatamente. Ele fala: não. Se quiser que eu participe, tem que ser o meu treino. Sim. Nunca o Jorlan falou um A do treino. Então, cara. E ele vai lá. E faz. Não tem. Pro Jorlan não tem. Tempo ruim, não, né, tem cara? Tempo ruim. Não importa se ele comeu, se ele, se ele dormiu, se ele não tava usando nada. Meu, desde o primeiro dia que ele treinou com o Rafa, ele foi lá e fez. Então, aí que então, qual aí, é o mal aí, que essa pessoa faz? Qual é o mal dessa pessoa? Qual é o mal que o Jorlan tá fazendo, cara? O cara tá lá, treinando com o Rafa Brandão, ganhando dele, sendo. Cara, parabéns a Mari aqui, parabéns a Max Titânio de estar dando valor pra ele, tá? Porque a gente viu uma cara, ele sendo, ele ressignificando a história dele dentro da Max Titânio. Mas então, e todo mundo reconhecendo o Jorlan como um atleta, como treinador, como uma persona dentro do bodybuilding. Hoje o Jorlan, eu acho isso sensacional. Hoje o Jorlan tem condição de mostrar o conhecimento dele e a experiência, sim, dele do jeito dele. E isso tá fazendo ele ficar maior a cada dia. Porque a gente tá lá, é que tem o bastidor que a gente não grava tudo, mas, sim, cara, a gente começa a conversar lá, a resenha, se não interromper, não para. Vai que vai, né? Vai que vai, porque ele lembra de uma coisa, daí eu lembro do que ele falou, daí eu falo também, e o Rafa fica só assim, escutando. Só olhando. Você entendeu? Os outros meninos também. Então, Pinduca, porque que mal que esse cara faz, não, mano. Não faz, pra, cara. Pra vir um Enzo agora, da vida que... e falar assim, pra vir uma pessoa da vida e falar assim, olha lá, ele era o Lucius Black, que fazia foto. Tá, cara, ele fez mal pra quem? Pra ninguém. Ele só deve satisfação do que ele fez pra ele mesmo. Mas amanhã, é se a ele sociedade. Tiver um filho, amanhã se ele é tiver a uma sociedade. Esposa. Ele só deve satisfação pra ele mesmo. Por que vem essas pessoas e tentam acabar com um presente tão glorioso do que a pessoa tá vivendo com coisas do passado? Se ele fez, ele fez mesmo. E o que vai mudar, velho, na vida não, das não, pessoas? Não, mas peraí. Agora tem um outro lado da viés. Qual é o outro lado? Porque assim... E se ele... É que ele não é. Mas e se ele chegasse e falasse assim, eu fiz, eu sou gay, é problema meu. Ele podia processar todo mundo que tá querendo destruir a imagem dele. Imagem dele. Você entendeu? Eu acho que ele é gay, não tem nada não, a ver então, pra mim. Mas eu já vi gente falando isso. Ah, meu, mas... Entendeu? Agora você fala assim, olha só que mundo que a gente vive. O povo, é muito mais fácil atacar uma pedra do que ser uma vitrine. Do que defender alguém. É, do que ser uma vitrine, né? Ninguém é muito quer tomar mais pedrada, fácil, né, exatamente. É. Você defender, então assim... Por que a gente tocou nesse assunto? Porque assim... A gente tá falando old school, fiz, né? Eu não fiz, mas nunca recriminei ninguém que fez. Eu sei um monte de gente que fez. Sim. Eu fiz eu sei de um monte. E o nível que fez. Tem desde uma foto de sunga até filme pornô. É. Tinha webcam.
Entendeu? É onde os caras mais ganhavam dinheiro no webcam, porque o cara que pagava o webcam era 5 dólares por minuto. 5 dólares por minuto? Um minuto. Meu Deus do céu, mano. Então, o cara do outro lado ficar meia hora com você, você ganhava 50%, 50% do site. É, o mundo obscuro. Então você fala assim, mas fisiculturismo, né? Isso foi tão pesado, isso chegou a ter quase que um ponto final, porque a internet mudou, os sites perdendo valor, qualquer um mostra o que quiser na plataforma, não paga, paga muito menos para a plataforma para poder mostrar o que quiser, exatamente. Não só o físico, pode mostrar conhecimento, o que quiser. E aí, na época, o que começou a acontecer? Vou dar uma pausa aqui para ler os comentários, tá? Mas eu vou continuar assistindo aqui. Vamos lá, vamos ver o que o pessoal tá falando aqui. Vamos ver. Também aqui não tá dando para vocês lerem, né? Deixa eu ver um jeito aqui. Vou jogar essa tela para cá. Que bosta. Vou fazer assim, deixa eu ver se assim vai dar para vocês lerem. Assim também não ficou bom, não. Vamos fazer assim, então. Assim vai dar pra vocês lerem. Vamos lá. Ô, cacete de agulha. Aqui, ó, vamos lá. Assim dá pra vocês conseguem ler, né? Vamos lá. Basicamente, ele fez a mesma coisa que qualquer mina que tem OnlyFans faz pra realizar o sonho de fazer faculdade ou comprar alguma coisa. Vendeu sua imagem e dignidade por dinheiro. Só assume... E aceita que as pessoas... Três pontinhos. Os caras tentando queimar o Jorlan e o público... E o público não ligou. Não entendi. Quem conhece o Jorlan já sabe dessas fotos e anos. Nunca ligou. Ha, ha, ha. Exatamente. A maioria do público já sabia. É, mas o Zenzo não, né? O Zenzo lá do TikTok não. É, exatamente. Tá, todo mundo já viu... Ah lá, eu sigo há um bom tempo e não fazia ideia, tá vendo? Isso aqui é um exemplo das pessoas que não sabia. Esse Rodolfo Maris é uma fofoqueira. E qual o problema de o Jorlan ser gay? Pessoal, a questão não é essa. A questão, ele ser ou não, não faz diferença. Eu não acho que seja, mas se fosse também, foda-se. O engraçado é... As pessoas, né, que dizem ser progressistas, que entendem tudo, que são modernas, evoluídas, ficar tentando queimar o cara como se ser gay fosse algo negativo, entendeu? Enzo Binário foi manjar a pema do Jorlan. Finalmente o Pinduca falou real. Mano, o Pinduca sempre fala real. Enzo Herdeiro, patrocinado com 18 anos, nunca vai precisar lavar um prato na vida. É, Jorlan não posta mais, não dá live, podcast, esquece, aparece, lá, lá, lá. Enfim, já deu pra entender mais ou menos a linha de raciocínio aqui do pessoal, né? Então vamos voltar pro vídeo aqui agora. Sim, ele começou a perder a procura nesses sites, hoje eles nem existem mais, provavelmente. É, provavelmente. Hoje é tudo pessoal, a pessoa pode fazer sozinha. Uhum. E ela pode fazer com outro nome e tudo, então só quem consome esse conteúdo é que sabe quem é e faz. Sabe onde achar também. Mas quem consome, não divulga. Porque não quer se expor. Exatamente. Agora. E até tá certo também, né? Porque a vida pessoal é de cada um, exatamente. Né? Exatamente. A vida pessoal é cada então, um assim, que cuida quem, dela. Esse negócio de quem fez foi longe demais quando o Gustavo Badel fez. Quem é Gustavo Badel? Um atleta do passado que foi terceiro lugar no Mister Olímpia. Certo. Desculpa a minha ignorância. É, porque você é novo no meio. É. Mas era um cara cotado pra ser o futuro Mister Olímpia. Que ano isso? Não lembro o ano agora. Mas década de 90. É, faz tempo já. Você botar aí Gustavo Badel, coloca terceiro aí, lugar. Kiko, eu perguntei pra você aquela hora o teto do educador físico. Eu mandei aí pra você. Não tem uma coisa definida, registrada, mas é entre 1.800 e 3.000. Entre 1.800 e 3.000, só para deixar registrado aqui. Sabe por aqui. Que não tem uma coisa registrada? Por quê? Porque não tem sindicato forte, né? Boa colocação, mas tem um CREF. O CREF não faz um trabalho de um sindicato forte, fiscalizatório? O CREF não tem nada a ver com o sindicato. Sério? O Conselho não briga Regional por, de Educação não, Física? Não deveria. Briga por salário de ninguém. Beleza. Não é o perfil do CREF. Não é nem da Constituição do Conselho. Mano, eu tô impressionado com a burrice das pessoas. Cara, antigamente, clickbait de YouTube dá até pra pessoa entender, a pessoa cair. Porque, tipo assim, às vezes o vídeo tem 10 minutos, velho. A pessoa só vê o título ali e cai no clickbait, né? Mas agora a pessoa cair num clickbait de um vídeo de 30 segundos, mano. Ou seja, a pessoa só vê o que tá escrito ali. Ela não tem paciência de ouvir 30 segundos, mano. Isso é demência. Cara...
Eu, igual esse negócio que eu acabei de postar do agachamento, eu tô falando a favor do agachamento. Tem gente me xingando nos comentários, falando assim: ah, então por que que fulano faz agachamento então? Ai, velho, para de falar fake news. Cara, a pessoa não ouve, não assiste um vídeo de 30 segundos, cara. Sério, mano, por isso que... Mano, não, sério, velho, o mundo tá perdido, cara. As pessoas são imbecil, cara.